Foi assim, em uma maca, que o cantor José Leandro Teles da Silva, de 29 anos, saiu de uma casa de shows onde se apresentava no Maranhão, após ser atingido, por engano, com uma arma de fabricação caseira. O autor do disparo foi identificado como Raimundo José. Após errar a mira e acertar o cantor, foi agredido pelas pessoas que estavam curtindo a festa. Chegou a fugir e foi parar no hospital, local onde foi preso. O cantor recebeu alta e gravou um vídeo para a nossa equipe e descreveu em detalhes o que passou. De repente eu só vi um choque em mim, aquele choque bateu em mim, aí eu vi que eu tinha pegado em mim. Eu comecei a gritar, pedindo socorro para todo mundo que estava na festa, todo mundo querendo me ajudar. Só que pegou aqui nas minhas pernas, pegou aqui, pegou na outra perna também e pegou um carochinho que pegou aqui na região da minha virilha também. Aí meu celular também foi avejado com os tiros, né? Pegou muito chulo também no celular, no telefone, também ficou avejado com os tiros. O Vaqueiro Novo, como é conhecido em Timbiras, Maranhão, já voltou a fazer shows. E disse que apesar do susto, o tiro deu sorte na sua carreira. Passando aqui especialmente a Jardel Almeida e também eles, Siqueira Júnior, que foi um dos programas que destacou, foi destaque. Hoje eu tô conhecido, minha vida melhorou, tô conhecido demais nas redes sociais, tá bom? Ontem eu tive tanta sorte, a malvada da morte passou perto de mim.